Consegues ver para cá? Consegues ver? Ficas aí, mas consegues ver costas? Vamos ver se me punha aqui então. Queres que eu fique aqui? Não, pode ir. Esta mesmo no fundo à direita, Luís. No fundo do caminho, vai, vai, estava deitado. Vais desver já. Vai devagarinho, vais desver. Viu que está aí a meio. Mas os dedos são lá no frente. Eu não tive ninguém. Vais desver. Então disparam para cá. Vês? Mete a cabeça do repelão, vais desver lá. Não vejo ninguém, Ruben. Estás a ver? Não. Olha bem. Eu já saí. Está lá no campo, lá o fundo à direita. À direita. Tinhas ido à esquerda. À direita. É, está mais para lá ainda. Olha, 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 viste a arma. Viste? Olha a cabeça dele, já. Estás a ver? Que grande tiro. Morto. Já devem estar mais próximo. O outro senhor está fazendo algo antes. Cruzamento ali à frente. A ver, não sei, lá direita é nosso. Caralho. Aqui, mano. Olha, não sei se mata ela aí. Estás a ver? Ei, essa cana está ali. Onde? Ela está mesmo aqui deitado. Sentado aqui. Aqui na direção. Sentado. Ela está para dentro. Sentado. Daqui da frente, de cima, Rui. Parecia.
Bang, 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 bang. Opa, eu nem ia disparar para vocês, caralho. Why are we still here? Just to suffer. Morto a passar. Every night, I can feel my leg, my arm, even my fingers. The body I've lost. The comrades I've lost. Won't stop hurting. It's like they're all still there. You feel it too, don't you? Arma! Arma! Não vi. Morre! Ah, caralho! Ah! Morto! How could this happen to me? I made my mistakes. Mission failed. Vi. We'll get them next time. Morto. Porra. Ai, caralho. Tá bom, bro, tá bom. Não tens hipóteses, tinha aqui dois gatos.